Fala galera do vinho, meu nome é Sandro. No vídeo de hoje, eu tô com a minha esposa numa casa de aromas lá em Mendonça. Chama Belasco de Baquedano. Foi uma das principais experiências nossa da viagem. Fizemos uma degustação, é uma vinícola também. Os vinhos não são expressivos da vinícola. Vinhos ótimos, mas que é o que eu falo, todos lá em Mendonça são muito bons, mas não tem vinhos muito melhores. Porém, só tem três casas de aromas no mundo. Essa é a única da América Latina. Você tem 46 aromas, primários, secundários, terciários e os indesejáveis. Então foi uma experiência bem diferente. O salão onde ficam os aromas é um salão lindo, onde mostra os tipos de terreno também, onde são plantadas as uvas. Tem também a parte da cortiça, como é feito a rolha. Um local lindo, uma experiência bem diferente, que valeu muito a pena. Então eu indico quem for para Mendoza, Belasco de Baquedano, Casa de Aromas. Vai conhecer, que vale muito a pena. Fica aí a dica, tá? Faz tempo que eu tô pra soltar esse vídeo, acabou aparecendo outros antes. Mas tá aí. E no finalzinho eu vou dar o recado do nosso encontro, no final do vídeo, que vai ser sábado agora. Vem comigo. Fala galera do vinho, estou aqui em Belasco de Baquedano, na única sala de aromas da América Latina. Tem aqui quantos aromas? 40? 46 aromas, primários, secundários, terciários e também tem quatro aromas que não são para ter no vinho, né? Que quando o vinho não está bom. É uma experiência diferente, a gente até se perde, né, sentindo tantos aromas assim, mas você vai identificando, é muito muito legal a experiência. Eu que sou bem ruim para no vinho, hora que fica tentando descobrir o que é realmente você sentindo o aroma te induz, né? Você fala, puta, já tomei vinho que tinha realmente essa característica, tudo. Então é uma experiência bem legal. Então para quem vem aqui para Mendonça, vale a pena marcar aqui para vir conhecer a sala de aromas da Belasco. Além de tudo, uma sala muito linda, o prédio aqui também maravilhoso. E agora nós vamos para a degustação dos vinhos daqui, que eu também não conheço. Eu vim procurando a sala de aromas e agora vou experimentar os vinhos. Então, fica a dica aí para vocês. Vem comigo, tchim, tchim. Bom, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Também queria falar sábado agora, né? Hoje é quinta, sábado agora vai ter o terceiro encontro AV. Tava brincando com o André, que vai ser no salão de festa do prédio dele. Eu falei, putz, vai chegar domingo, mas não chega sábado logo, né? E que a gente fica ansioso para fazer essa reunião, reunir os amigos e tomar bons vinhos. Então eu queria também aqui agradecer o André, que está organizando tudo com tanto carinho, no salão de festa dele. Não é só o salão, é toda a organização que ele está fazendo. Amantes do vinho é isso, é família, é gente unida, tá? Para tomar vinho e curtir bons papos. Então, entre no nosso canal, faça sua inscrição, dê o seu like, ative as notificações e vem comigo. Tchim, tchim.